Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. É, manos, já faz um bom tempo, né, que eu não mostro a cara por aqui. Eu acho que há mais de um mês, né? A nossa última live foi lá de The Force Unleashed, ia falar. Jedi Fallen Order, né? E depois disso nunca mais eu fiz tal. Enfim, já tava com saudade de vocês, né? Galera, espero que todos estejam bem, curtindo, né, a série que a gente tá fazendo aqui com dicas em The Witcher 3, e vocês sempre me pedem, né, falam, pô, Kalil, faz um gameplay aí, meu, vai, bora, a gente quer ver você apanhar e tal, então beleza, hoje eu acordei inspirado, falei, não, ok, vamos fazer um gameplay aí, mas se você ainda não é inscrito do canal, seja muito bem-vindo também, fica aqui conosco, veja o vídeo, dê uma espiada no canal, se você gostar, se inscreva, é um prazer ter você junto da nossa família, beleza? Galera, aquela magia no botão do like pra dar aquela força, aquele empurrão que vocês sabem que só vocês conseguem, beleza? Então vamos lá, pessoal. Eu tô aqui com Geralt, né? Estou em Velen. E já de cara aqui eu vi um ciclope, cara. Então vamos pegar esse cara aqui. A ideia é pegar a armadura alabardeiro redaniana, tá ligado? Eu não tenho ela. Mas já que eu dei respawn aqui, onde tá esse bicho, velho? Vamos já dar um flau nele, ó. Caraca, velho! Pera aí, irmão. Tocha não, Kalil. Deixa eu trocar aqui. Tocha não, velho. Tocha não, tocha não. Pra pegar esses bichos, galera, é só ficar indo de costa pra eles, tá ligado? Eles são bem devagar, bem bobões. É só você ficar indo pra costa dele, cara. Na hora que ele dá o golpe, você pula, esquiva, enfim. Tá, é. Olho de monstro, couro de urso, orelha de monstro, beleza. Boa. Aqui, pelo jeito, tem alguma missão, alguma coisa. Mas, enfim, eu não quero fazer isso agora. Vamos lá pra localização, né? Onde está a armadura alabardeiro redaniana. Eu acho que é esse mesmo nome, né? Se eu estiver errando, vocês corrigem aí. O que é aquilo ali? É um Wyvern? Vamos pegar também. É isso mesmo, ó. Já era. Cara, eu odeio quando tá chovendo, velho, e eu tenho que gravar, tá ligado? Porque fica bem escuro pra vocês, eu tô ligado. Vamos ver se a gente consegue dar uma meditada. Pelo menos pra ver se sai o sol, né? Fica bem melhor, eu tenho certeza, pra vocês estarem visualizando. Até porque eu uso um contraste bem forte, né, no jogo. Pra mim é a melhor experiência, tá ligado? Só que daí na gravação eu tenho que ficar editando o vídeo, clareando. E isso é um pouquinho ruim. Ai, tá chovendo, hein? Ah. Acho que não vai mudar muita coisa não, hein, caras. Mas tá bom, vambora. Pelo menos já saiu um solzinho malemar. Ah, estou velho demais pra ficar vagando pelo mundo. Como assim, cara? Como assim? Como assim? É pra cá. Cadê? Cadê? Pra cá, mano. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Deixa eu até marcar de novo, cara, pra ver se isso aqui não... não tá me enganando, tá ligado? Quer saber? Já que a gente tá no fim do mundo, eu vou pra cá e daqui eu venho pra Torre de Ruínas. Aí daqui eu acho que a gente tem acesso livre pra cá, que é o lugar onde eu tenho que ir, ó. Então, beleza. Deveria dar uma olhada no mapa. E aí, caras? Contem pra mim, meu. Vocês estão começando a jogar agora? Já tem... eu sei que tem uma galera que acompanha que já tá jogando há um bom tempo, né?
Tá até me dando muitas dicas. Era pra ser o contrário, mas não, cara. Isso é muito legal, velho. Isso é muito legal. Vocês vêm pra cá, me ensinam a jogar, assim como foi em Odyssey. Pô, sensacional. E obrigado, viu, pessoal? Obrigado pela dica que vocês dão pra mim. Então vamos lá. Vamos pra cá, ó. Agora eu acho que daqui já dá pra gente ir lá tranquilo. Esse traje, galera, que eu tô atrás, né, esse alabardeiro, redaniano, não sei das quantas aí, é um dos trajes bem legais pra você poder jogar logo no início do game, né. Ele é muito bonito, ele é muito bonito, vejo muita gente utilizando ele. E, opa, deixa eu sair daqui, já estamos chegando perto. E vale a pena você pegar também, cara. Quem que tá vindo atrás? Acho que ninguém, beleza. Eu dei uma pesquisada, eu não encontrei o restante do set, tá ligado? Por exemplo, as botas, as luvas, não tem, cara. Pelo que eu entendi, é só a armadura mesmo. É só a armadura mesmo. Ah lá, chegamos. Aqui, pessoal, vocês vão ter que enfrentar essa criatura bizarra aqui, meu. Nunca enfrentei, primeira vez. Vamos lá. Oi? Demônio. Vamos lá, demônio. Vem cá. Vem cá, Puliu. Vem. Oi. E aí, não tá me vendo, não? Vem pra cá. Opa. Fraquinho, cara. Ele tá no nível 22. Eu acho que ele travou aí. Ah, travou nada. Destrava aí, lindão, destrava aí. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Eu curto essas músicas, velho. Cara, ele tá com sangramento monstro, tá ligado? Ah, deixa tudo escuro, safado. Vem então. Usar um Queen, né? Vem. Olha ele ali, ó. Vem cá, sem vergonha. Olha ele aí. Vai morrer no escuro. Já era. Beleza. Cara, olha o tamanho desse bagulho. Na real, eu não tinha enfrentado um desse ainda, olha só. Bizarro, né? Beleza, mutagênico, bosta. Quinta essência. Olha, ele fica bugadão mesmo lá, ó. Tá bom. Enfim, vamos lá, pessoal. Vamos pegar aqui a chave. Tem mais nada? Tá. A chave é necessária pra abrir aqui, ó. Beleza. Tá aqui, ó. Olha aí, pessoal. Armadura de alabardeiro redaniana. Por que esse nome? Não sei. Enfim, bora. Vamos pegar. Vamos pilhar as outras coisas que tem aqui. Olha aí. Diagrama da espada do lobo, obra-prima. Legal. Então vocês já ficam sabendo onde é antes mesmo da gente fazer o vídeo. Legal. Então tá. Vamos dar uma olhada, né? Inventário... tem duas ainda, cara. Aí, tem duas no mesmo lugar, pessoal. Tá vendo aí? Ah, não. São diferentes, são diferentes. Bom,
incontestável, né? Que essa aqui, relíquia, é melhor, né? Então, olha aí. Bem diferente, né? Bacana, bacana, bacana. Deixa eu ver. Bom, por enquanto eu vou deixar só isso aqui mesmo. Olha só. Daqui a pouco a gente já vai ver os status dela. E se eu não tiver enganado, pessoal, é o único local onde você vai encontrar isso aqui, tá? Olha aí. Bem bacana, né? Pra você que tá começando o jogo e tal, vir aqui buscar, ó. É bem interessante, cara. Bem interessante mesmo. Vamos lá, desce. Claro que depois vocês podem ir colocando peças que combinam mais, tá ligado? No meu caso aqui, eu tô usando aquelas peças brancas, mas vocês podem colocar outras coisas que ficam mais interessante, né? Então vamos lá, vamos dar uma olhada aqui nos atributos. Olha aí, a armadura de alabardeiro redaniana, ela é de peso médio, 166 de armadura, mais 136 de vitalidade, mais 20% de resistência a dano perfurante, mais 20% de resistência a concussão, mais 30% de resistência a cortes, e ela vem ainda com slot nativo aí pra você colocar alguma runa, alguma coisa e deixar ainda mais legal, quer ver, ó? Intensidade do sinal Igni. Aí você escolhe, né? Qual que é a melhoria, né? Que você acha mais interessante, tá ligado? Ó, sinal Queen, sinal Ard, Axie. Eu vou colocar a do sinal Igni, olha aí. Beleza? E olha só, mais 2% agora de sinal, de intensidade, né? Do sinal Igni. Bom, galera, tá aí! A armadura, vamos sair aqui, né? Pra vocês verem ela mais de perto. Deixa eu só dropar algumas coisas aqui, que tá pesado. Ó, você, cara, você cai fora por enquanto. Só pra ficar um pouquinho mais leve ali e a gente poder mostrar melhor, né? Tá, beleza. Olha aí, pessoal. Tirar o HUD aqui pra ficar melhor pra vocês verem. Eu adoro. Eu adoro tirar o HUD do jogo, velho, pra mostrar algumas coisinhas, né? Fica bem melhor. Olha aí. Olha o Geralt com a armadura alabardeiro redaniana. Na boa, caras. É bonita pra caramba. Vale a pena, você que tá começando o jogo, né? Se você é daqueles caras, assim que nem eu, que prefere morrer com glamour, né? Tipo, eu morro. Minha armadura não tem efeito, não tem coisa nenhuma, mas ela é bonita. Então eu morro com glamour mesmo, tem problema. Olha aí, ó. Tá aí, caras. Tá aí. Muito bonita, super aconselho, fácil de pegar. E é só vocês testarem, beleza? Pessoal, espero ter ajudado vocês mais uma vez. Se vocês gostaram e ainda não deixaram o like aqui, vai lá, dá aquela força pro Liu. Mete o botão do like aí, aperta isso aí, velho, beleza? E não se esqueçam de me seguir também nas redes sociais, beleza? Principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, valeu? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, valeu!